Bom, menino, o último programa Garros de temporada aqui. Mas nem essa mira, aqui nós estamos na cozeta. A minha tremenda zeta, Shelta Bini. Que não se peitinha, ué? Dor que é o último programa de temporada, houve informação interessante. Nós se peitinha com o Juni, de cozeta, e deve ter uma informação aí, houve importante para a cozeta. E também a petição, nós se peitinha com a gravação que nós estamos tendo, de compra para o Corizaino. Vamos pensar, preço de gasolina não está dentro, mas o Corizaino sim está dentro, mas Deus quer sentar aí, mas o último programa aqui também está houve interessante. Jesus back de Garros. Garros. Moza la para desde el lado. El calendario del blog. Sigue bon. Auto sin Ergo no tabai. Aircare, especializado en servicio y mantención de Ergo de auto. Cinta da un drink y come el famoso pan custobá. A 5 florizo, venda car café y bar. Aircare, pa' friabu nos te quer. Ah, chalco pan, ayeke. Atrapo sangosa. O Santa Clape. Bien puné. Ben Motor. Black Opinion! Blandy Power Steering! Clutch Slim Cylindro! Kevin Alberta! Tambe! It's Taki C! Sigur vos anoti! Complete our control! Ataki! Napa Zita Campiano! Napa, the good stuff. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone. Osvaldo Marchena Jr. Mi formo parte del management team di Cuzeta NV, agente distributore di Zeta nella marca Shell. Per noi è un piacere per contribuire in spazio anche di Garros, il car show, con informazione generale toccante di Zeta. Zeta è un componente sumamente importante di buon veicolo, sopra è il prodotto che ti aiuta a proteggere la inversione che vuoi fare in tuo auto. Una è decisione di più importante che abbo, dono di auto, lo tengo tu, ma después di compra bo auto, da discorre che Zeta vuole usare il motor di auto. Ma sopra un buon Zeta è il prodotto che è capace di proteggere l'inversione grande che vuole fare il veicolo. E come tal, può sorgere per l'inversione anche in bambino più largo. Shell Helix ha ora disegnato per proteggere il motor di auto, per tenere il motor limpio e anche per producere massima efficienza nel funzionamento del veicolo. Zeta Shell Helix è il risultato di una cooperazione tecnica, intima e extensa tra Shell e la prestigiosa marca di auto Ferrari, di più di 60 anni. Ferrari ha scelto Shell come suo partner per sviluppare Zeta per il suo autorun di carriera arriva al circuito di Formula 1 e anche per il suo autorun che trafica arriva a carretera non comune e corrente. Oggi, tutto dono di auto di qualche marca di veicolo puoi approfittare di benefici di tecnologia avanzata qui usando Zeta Shell Helix. Proud drivers seek the best performance and efficiency from their vehicle. They care for their cars, maintain them, and understand the importance of oil choice for the health of their engines. Drivers that care about their engines use Shell Helix because it has been developed to protect the engine, keep it clean, and produce maximum efficiency. Oil selection is so important for the performance of road vehicles because oil isn't just something you put in afterwards. It's a component that's as important as the pistons, the crankshaft, or other components in the engine. It contributes to the performance of the engine, but also the protection
And Shell Helix range has been tested and approved by all the major engine manufacturers around the world, and also it meets all the international standards. Shell has been technical partner of Ferrari for over 60 years, working with them on the development of fuels and lubricants, both on the track with Formula One cars and on the road with the latest Ferrari GT cars. Ferrari provides the ultimate test bed for Shell Helix to analyze and develop their latest engine oils for all road cars. Shell and Ferrari work together on the development of oils for the Ferrari road cars to ensure that, like all other major engine and vehicle manufacturers, Ferrari are satisfied with the performance, and we believe that Ferraris are a very good test tool for engine oil development. We interchange information about the fuels, lubricants and latest engine technologies. As all these aspects improve and are developed, we're able to optimise the performance. The driver of an average car would benefit from our relationship with Ferrari, as we are able to develop the latest generation of fuels and lubricants, making your car more efficient, give you better performance and other ways. My key tips to drivers on how to improve the efficiency and performance of the current vehicle would be simple things. Minimise the excess weight you're carrying around with things that are in the boot that you don't actually need. Close the windows because that can reduce the drag. Switch off the air conditioning. And then make sure that the vehicle's properly maintained, the oil level is correct. Just simple things like that can make an improvement. Changing spark plugs, changing filters, making sure the tyres are blown up to the operating pressures, and of course using Shell Helix to keep the engine in optimum condition. I'd recommend drivers to use Shell Helix because the Shell Helix range has been tested and approved to all the international standards for engine oils, plus also it's been tested and developed with major engine and vehicle manufacturers, and of course Ferrari as well. Proud drivers care about their engines, want the best performance from their vehicles, and use Shell Helix Ultra because it's been designed to protect the engine, keep it clean, and produce maximum efficiency. Proud drivers choose Shell Helix and feel like they're driving the best cars on the road. Nosso recomendar Abo, Tony de Auto, para usar Shell Helix. Sobre a família de Shell Helix, não somente para cumprir, senão surpassar toda a exigência de Z para auto. E agora aprovar todos os fabricantes no mundo. Shell Helix agora desenha para proteger o motor de auto, para ter o motor limpo e também para produzir máxima eficiência. Nós estamos invitados a visitar Shell Helix no YouTube channel, para abo mais experienciar e explorar o mundo fascinante de Shell Helix. Para mais informação, vou por e-mail nos a sales@kuzeta.com ou chamamos na 747-2116. Automobilista não orgulhoso de um auto para escorrer a Shell Helix. Garros! Agente distribuidor de marca na maneira Meguiars. Ferve para auto Automotive Arts. Zeta marca Shell Helix e Shell Rimula. Cosmonan sempre taca na unto. Boco e careda, puto Zeta. Auto Center, especializado em serviço e manutenção e alinhamento de bo auto. Inca bo auto demanda e renda com Sali Auto. A orco serviço de reparação e manutenção de bo erco. Charles Auto Center, na Dr. Hugo Nolsweg 44. Shell Helix makes you feel like you're driving one of the best cars on the road. Nós estamos preparando para a seguinte temporada. Isso significa que tomou contato conosco para ter produto que você apresentar no nosso programa, seja direct ou indirect que tem a ver com o auto, e você nunca, botar a porta de engaros. Então, toma contato conosco
na 666-5400 of info@garros.tv. Boqueta de Garros, larga nossa, dá-nos um call. Mas no nosso primitivo, nem começo do programa, nós vamos dar diferentes tipos para percorrer Jaina. Tem gente um tempo que nós podemos dar para percorrer Jaina, mas nós vamos dar disso um par agora aqui. Se você quer mais informação, mande me avisa sempre, mail-nos, então nós vamos seguir. Para começar, meinta, larga bom motor, quenta para o meu sair de casa. Tanto tem que estar quenta, bota o seu safety belt, stel, bota o spill, com tudo cena. Para só provar com o motor frio, está gasta muito mais tanto gasolina com o motor caliente. Então, se tomou o tempo, larga o motor quente para o meu sair de casa. E também está a hora que bota tank, por o tank, a hora que o ar está fresco. Assim, botanha muito mais gasolina com vapor. Então, se o ar está caliente, botanha mais tanto vapor dentro do líquido. Então, tank, a hora que o ar está muito mais fresco, para assim, você sacar mais líquido para o que você paga. Agora, para sair de casa, por planear a ruta. Planeia adelantar. Assim, você evitar de correr caminho é innecessário. Também por babai estreito no lugar que você vai. Nesse sentido, que não vai correr aqui, correr aí. Por isso, na Corsau, então, tem roupa, você tem que parar a roupa e acaba, para motivo de ponte antes, ou autobodilante, ou luz de tráfego, ou whatever. Então, cada vez que você dá gasolina, você põe que o auto te gasta. Então, por babai, corre tranquilo. Corre caminho na estrada para evitar que você tenha e, la conosco, me, stop and go, então para e dê uma gasolina. Um tempo também, agora você sai de um ponto antes, ou whatever, para correr na saca o auto roupa mais tranquilo. Passou na hora você saca o auto, então agora você dê uma gasolina para o auto sair, nesse momento você está gastando muito mais tanto. Então, se você sai tranquilo, você gasta muito menos gasolina, agora que você dê uma gasolina, e sai e corre bem. Check isso aí. Também, agora que você corre o auto, por sacar coisas innecessárias para o auto. Por exemplo, o peso do auto também está custando gasolina. Agora que o auto tem peso, trove que tem duna mais tanto gasolina para o auto, que é a velocidade que você corre. Então, saca coisas como não tem mistério para o auto. Um coisa também está que, se o tanque está em, papiando ovo de peso, também está custando gasolina. Então, não llena o tanque necessário. Mantenha o tanque com uma metade, três quartos, assim você tem muito menos peso do auto. O líquido também está pisa. Então, não llena o tanque se não está necessário. Uma coisa muito importante é a pressão do tire. A pressão do tire é a ideal. Não é medir riba e tire, ou seja, não também tem uma pressão, mas é um que está bem no auto. E se o tire seja na porta ou no dashboard. Você mira preciso quanto é a pressão de tire para o auto que você corre nesse tá. Se você não tem suficiente aire de motor, você gasta muito mais tanto gasolina. Então, cheque isso aí também. Corre com arco innecessário, também está custando gasolina. Então, por ba, na corre com arco, agora está erto mais tempo, por exemplo, à noite. Sorry, à noite não. Não. Corre com arco, também tem um custo de gasto de gasolina. Então, usa arco agora que é necessário. Se está merdia e está caliente, corre com arco. Mas se está tarde ou meio de trempão, evita. Também custa que não corre com o glass na full abri. Por isso, raio de auto também está custa gasolina. Então, você tem que dar um pouco mais gasolina para o auto por que é speed. Talvez seis meses, por manter o glass, agora você corre com o verde fresco, portanto, a metade ou um pouco mais arriba. Se não tem tempo que você pode usar, na modo que você espalha gasolina. Tem um tempo mais para você. Você usa o auto regularmente. Quando é bom, o air filter tem coisa que tem que cambiar. O air filter, ou aero, tem coisa muito importante para o branding. Então, se você usa o auto no tempo, você tem tudo que você tem off and top, na modo que você pode espalhar mais tanto gasolina. Coisa muito importante, não tem mistério correr duro. Isso é pia for de gasolina, é pedal de gasolina. Passou, essa é a nana que gasta muito mais tanto. Corre tranquilo. Agora você chega um caminho com o saco, por exemplo, um par de metros por delante. E a luz está cara, e se pia fica gasolina, lá que é auto roll, vai para a nana. Se não estoura assim com isso aqui, o gasolina sube ou o gasolina vai, nós não temos problema, por motivo que nós estamos correndo. Garros! Not working hard.
right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right. Boomiskas, Newens Realty. Newens Realty, ti proyekto na manera Tiffany Residence. Tropicana Resort na Yomlut. Boomiskas, Newens Realty. I'm sexy and I know it. Sexy and I know it. Bob Auto Was, de menos que 5 minutos, Bob Auto te queda limpi limpi. Turbo destination around mundo, Moa Sam Travel. Reserva bo cruz award na Moa Sam Travel pa bo tambe disfrutar iba barco na praia super a boa. Bo vacacion ta start na Moa Sam Travel. Bo agente de viaje número 1 na Corsou. Bateria lagamo na caia, 9247-WIGUA. Towing service, 9247-WIGUA. Baseira bo yabi den auto, 9247-WIGUA. Serviço de transporte, ora bo auto lagabo na caia, 9247-WIGUA. Gasolina acaba lagabo, 9247-WIGUA. Flat tire, 9247-WIGUA. 9247-WIGUA. No si, nota lagabo na caia. Yopo! Desse show aqui, nós queremos ter uma oportunidade para conscientizar mais a riba e terreno de Zeta e ser reconhecido mais com ele. Na moda que o conhecimento aqui pode servir e guiar melhor. Agora vamos escolher um Zeta para o auto. Agora nós vamos concentrar a riba e Zeta para o motor de auto e, em particular, nós vamos papia tocando de importância para usar Zeta multigrade em auto. Tem dois tipos de Zeta para o motor de auto. Zeta monograde Zeta multigrade. Como te reconhecer um Zeta monograde? Um Zeta monograde pode reconhecer a riba botar na número. Por exemplo, no caso aqui nós temos um número 40 que vi a riba e botar. E porta 50 também. O número aqui te avisa com dique e Zeta tá. Mais alto o número, mais dique e Zeta tá. Como te reconhecer um Zeta multigrade? Na combinação de número, seguir para a letra W. E depois seguir para um outro número a riba botar de Zeta. Por exemplo, 20 way 50, ou 10 way 40, ou 5 way 40. É dizer, mistério um número chiquito, seguir para a letra way, seguir para o número mais grande. Se vai mais em detalhe, a letra way está para o event rating de Zeta. Mas agora a pergunta surge, se acabou. Aqui na Corsou, nós não conhecemos o Venter. Aqui não há tempo para usar um Zeta com um event rating. Com a pergunta aqui, nós queremos ilustrar uma criança de mais persistente e robusta que está existindo tocante o uso de Zeta multigrade de nossa região de clima calor que está visa. Aqui não nós não conhecemos Venter e como tal, nós não temos nódi de usar Zeta multigrade. Aqui não nós mesmo usamos Zeta dique, para sobre mais dique Zeta está, mais melhor é por contra e caliente de motor que está produzindo. Nós estamos aqui para explicar o contrário, é dizer, que está sumamente importante para usar Zeta multigrade de um motor de auto. E com isso aqui tem diferentes benefícios para o como dono de auto. O que é o benefício para escolher Zeta multigrade para o motor de auto? Na primeiro lugar, um Zeta multigrade, por exemplo, um Zeta 20 para 50. No momento que você está com o auto, é mais fino que um Zeta monograde, por exemplo, um Zeta 50. Isso aqui também, que uma vez você está com o auto, um Zeta 20 para 50, pode de pump mais lhe na toda a componente do seu auto. Isso aqui tem dois benefícios para você como dono de auto. Na primeiro lugar, a Zeta te logra lubricar o motor mais ligeiro que a Zeta monograde e assim evitar desgaste. Na segundo lugar, o auto te gasta menos gasolina para pompar um Zeta multigrade que está mais fino e mais leve que um Zeta monograde que está mais dique e está mais pesado. Então, o benefício número 2 é que um Zeta fino está mais fácil para pompar o motor
que está usando menos gasolina para pompa isso aqui, também é um mais importante para nós aqui na Curaçao. Na de três lugares, uma vez o motor está dry, e a temperatura do motor e outro componente está subindo, um zeta multigrade, talvez um zeta 20 para 50, para meio de aditivo especial que está contendo, que chama Viscosity Index Improver. Está só com a temperatura no alto de zeta multigrade, 20 para 50, para manter sua dicta of viscosidade melhor com zeta monograde, por exemplo, um zeta 50. É a habilidade de EZ para manter um certo dicta ou viscosidade da roupa importante para a proteção do motor. Por último, nós mestre constatar que fora de início de anos 90, fabricante de auto, a stop de recomendar EZ na monograde e a reemplaçar essa aqui para EZ multigrade. Essa aqui tem a ver com vários motivos, por exemplo, tecnologia nova de motor de auto que está agora desarrollado, pero também regra de governo da canta de poluição que está vira mais estricto. Hoje em dia, todo fabricante de auto está recomendando usar Zeta na multigrade, de na motor. E a regra de mais importante para a dono de auto está a seguir a recomendação de fabricante de auto. E a informação aqui vou provar dentro do manual de auto. Nós de Cuzeta, que é representante de marca Shell Helix, está recomendado usar Zeta multigrade. Para mais informação, vou e-mail nos na sales@cuzeta.com ou chama-nos na 747-2101. Café de Heron, Turja Luna, Salada e Turja Mars, pasta na metade de preço. Gran Café de Heron, Turja Web Sanochi, Loading Band e Javierne Future Band. Gran Café de Heron, camina realmente bota sentido na casa. Touring 130 tu un botto con un disegno unico. Antore tu ottieni bella che da Curaçao. Bontà è questo momento per portarmi per attorno di bomes botto per recreo o per pisca un botto elettrico che non è nada di combustibile caro. Un botto stabile e spazioso con tutto l'equipo di Navegacion. E più mas, per 3.500 ring, diamo porto al dono di un Touring 130. Anto finanziamento 100% del disponibile. Chiamami solo al 522-7742. Off check curaçaoelectricboats.com. Touring 130. Esse aqui é para tu com os pagaros de temporada aqui. Um dia nós estamos aqui com um pouco mais tanto informação para o tocante de auto. Nós temos um vacância curtico, depois nós estamos aqui com um programa completamente novo. Nós queremos dar aqui na tua companhia que participar do nosso programa de temporada aqui, com alta cozeta. Nós temos Aircare, nós temos também Seguros Brouwer, Grand Café de Heren, 24/7 Help, Napa, Optik Ana, nós temos Sam Travel, New Wins Realty, Curaçao Electric Boats, Charlie's Auto Center, a companhia que está querendo o nosso projeto e assim nós estamos querendo com o nosso irmão Duncan também. E também dizem que nós estamos participando do nosso programa e temporada aqui, com a alta iCars Auto City, um Duncan Auto City com o nosso programa. Nosso programa está também cerca de Global Motors, Universal Motors e também nós temos Crown Automotives, que está tremendo dealer de Hyundai aqui na Curaçao. Nós chamamos Duncan Biamas e até a seguinte temporada de Garros. We are the big man, Bojo.